Olha, hoje cedo em Prudente, o pessoal foi surpreendido por uma chuva logo cedo, viu? Foram algumas pancadas isoladas pela cidade, mas é rápido, claro, mas uma chuva muito bem-vinda. Olha só, a Flávia Correia Oliveira nos enviou um vídeo pelo WhatsApp, tá no ponto esse vídeo para compartilhar? Olha só, mostrando a chuva no trecho urbano da rodovia Raposo Tavares. Não foi aquela chuva, mas foi uma chuva considerável, viu? Segundo o climatologista Wagner Camarini, a chuva foi resultado de uma área de instabilidade provocada por uma frente fria que passou pela nossa região. Mas o detalhe, não foi suficiente para alterar a umidade relativa do ar, que hoje à tarde continua na casa aí dos 30%, viu? O climatologista falou pra gente também que chuva mais intensa, pra valer, de verdade mesmo, só a partir, ó, da semana que vem.